Bruno Covas, prefeito de São Paulo comentou nesta quarta-feira a pesquisa da Tafolha que mostra que apenas três em cada dez paulistanos o conhece. Em entrevista a jornalistas durante a inauguração de creche na zona leste da capital, Covas contou estar satisfeito com o índice, mas também fez questão de não demonstrar vaidade focando as ações do município como prioridade. É, eu fico muito feliz né? em 10 dias de gestão já ter aí 30% da população me conhecendo, é o triplo do conhecimento do governador Márcio França, que chegou a 9%. É, então nós estamos falando de 3 milhões e 600 mil paulistanos que já sabem que eu sou prefeito da cidade de São Paulo. Mas acho que a nossa preocupação é acabar com o filho em creche, nossa preocupação é ter remédio no posto de saúde, nossa preocupação é tapar os buracos na rua, muito mais do que ser mais ou menos conhecido. A pesquisa perguntou quem é. O prefeito de São Paulo sem apresentar opções. Enquanto Bruno Covas foi identificado por 30% dos entrevistados, os 70% restantes mostraram não saber quem está no comando da cidade mais importante do Brasil. Destes, 62% deram respostas equivocadas e 2% apontaram que João Dória ainda seria o chefe do executivo. O prefeito de São Paulo também foi questionado sobre o tucano Aécio Neves, seu colega de legenda e colocado como réu pela primeira vez pelos crimes de corrupção e obstrução da justiça. Para Bruno Covas, as investigações devem seguir para que se apure a verdade. Eu defendo que ele seja é, punido se cometeu algum equívoco. É, e se cometeu e se o crime ficar é comprovado, que ele sofra as consequências da lei. O senhor acha que ele cometeu? Olha, não sou eu para julgar, eu não tenho acesso, não, não li todo o processo. É, acho que o, o Supremo fará, como fez em outros casos, um julgamento imparcial. O Supremo Tribunal Federal aceitou a denúncia contra o senador Aécio Neves por cinco votos a zero nesta terça-feira. E professor, muita gente fala na prefeitura que... Principalmente os funcionários da prefeitura, que a prefeitura desacelerou. Desacelerou. Agora, eu não, eu não, eu não sou pautado pela pesquisa da Tafolha, né? Ela pode dar qualquer resultado. Tanto que ontem, eu com tranquilidade, apresentei aqui o quão absurda é a pesquisa. Eu não vou repetir todos os argumentos, as 72 perguntas, etc, tal. Portanto, como ela tem sérios problemas metodológicos, não cabe discutir seus resultados. Tendo em vista que ela tem os problemas metodológicos, né? Portanto, qualquer resultado ali é, para mim, é absolutamente irrelevante. Aproveitando essa questão que envolve conhecimento do prefeito e do governador. Eu queria só registrar o seguinte. Hoje, o jornal Folha de São Paulo, na página 3, o ex-delegado-geral da polícia, o senhor Iossif, ou Yosef, como queira pronúncia de um ou do outro, que é, é de origem libanesa essa é a denominação, tem um bobão, um, um sujeito ignorante que acha que é francês, que ontem é, chamou de francês. Pobre, estúdio, homem. O Duro, que tem gente que vota em você, ah, ah, esse Esse Yossif é, Chaim é, disse o seguinte: o um Jornal Folha de São Paulo é importante esclarecimento, que foi motivo da nossa do um nosso comentário ontem, inclusive em certo momento do Jornal da Manhã. Diz o ex-delegado-geral: gostaria de salientar que jamais recebi qualquer solicitação por parte do atual governador Márcio França de interferência nas atividades da Polícia Civil. A carta é de agradecimento aos meus colegas, ao tempo de, é, de instituição e ao período em que fui titular do DGP, da qual tenho orgulho de ter feito parte. Continua o delegado-geral. As interpretações de meu texto divulgadas na reportagem da Folha de São Paulo, digo eu, é, não são minhas, pois nunca concedi entrevista a quem quer que seja. Na mesma carta, desejo êxito ao novo governo. Ou seja. Aí não cabe a, a mim responder, mas cabe ao jornal Folha de São Paulo, porque a, a, aquela, aquilo que foi motivo da nossa, da nossa notícia aqui é, não, não, não tem é, no nosso comentário, melhor dizendo, não tem nenhuma razão. Ou seja, a, não havia a, a, aquela insinuação de acordo com a reportagem, que parecia que havia uma insinuação é, de que o governador insinuava que o delegado-geral, ex-delegado-geral teria cometido uma série de impropriedades no exercício da sua função e o mesmo também que o ex-delegado-geral teria a, atacado o, o governador de estado, Márcio França, portanto isso não corresponde à verdade, nós partimos o comentário na notícia e reportagem da Folha de São Paulo, que de acordo com o ex-delegado-geral não era verdadeiro porque, palavras dele, volta Repeti-la, né? É, é, as interpretações do meu texto, da carta que ele escreveu, entenda-se. Continuando, divulgadas na reportagem, não são minhas, pois nunca concedi entrevista a quem quer que seja. Portanto, não é se ele não concedeu, as palavras não são dele, o comentário não cabe, né? Porque o senhor ex-delegado-geral não fez qualquer consideração sobre o governador, e, e o inverso é verdadeiro. Uh, o governador também não fez qualquer consideração alusiva ao patrimônio do ex-delegado-geral. Aí cabe o jornal Folha de São Paulo agora esclarecer os seus leitores, e porque não teve entrevista nenhuma.